um novo sistema onde você consegue trocar a sua arma Blackstar por uma arma God Iron. Mudou o nosso jogo. Claro que é quase a mesma coisa, porém a gente não precisa mais ir lá na Merindora em grana para poder fazer isso. Basta você ter o nosso cristalzinho, o cristal do sol ardente. Para craftar o cristal do sol ardente, você precisa do resquício do sol, 10 resquícios do sol, pedra negra 100 e fragmento de magia 30, tá? Vai no processamento L, aquecer, e você faz aqui o aquecimento diferenciado dos três itens. Eu já tenho um aqui, mas eu vou fazer de novo para a gente poder ir e voltar, né, no nosso encantamento. Beleza. Já tem um 2 aqui, tá? Aqui é o outro item, a gente não vai usar mais ele, já craftamos o nosso item. Blackstar Pen, tá? Estou com a Blackstar Pen e eu estou com a God Eye Pri. Para demonstração, né? Vamos agora puxar o nosso espírito, que essa interação agora é através do espírito, tá? Com o seu espírito negro aqui no lugar, vem em refinamento. Clique em refinamento, seleciona a sua arma, tá? Seleciona a sua arma e o cristal do sol ardente. Aperta em refinar. Ele vai fazer todo o sistema aqui de refinamento para transformar o nosso equipamento, né? Que no caso era uma Blackstar e se transformou numa God Eye. Porém, a gente também tem aqui, né, a arma Pri, a God Eye Pri. Só que se a gente for lá no nosso refinamento, eu cliquei com o botão direito agora em cima do item, né, que também tem esse outro atalho, ela não aparece aqui pra gente, tá? A God Eye Pri, do Tri e Tete, você não consegue converter ela de volta pra Blackstar. Não consegue. A Blackstar só consegue transformar em God Eye no Tete e no Pen. E a God Eye só se consegue voltar pra Blackstar somente no Pen. Como exemplo, vou pegar aqui, ó, a minha God Eye Pen, usar o refinamento. Ah, e outra coisa muito importante também, tá? Quando você faz esse tipo de troca, a arma ainda continua com selo, o selo de gravação de item, né? Você não perde mais esse selo de gravação de item. Você lembra que antigamente, quando a gente trocava o nosso equipamento, né? Automaticamente, aqui, ó, desaparecia, porque a gente trocava lá na Merindora, que era uma missão que você entregava o item, e esse item do meu personagem linkado desaparecia. Vamos ver se esse item continua no personagem linkado, só que agora em forma de God Eye, né? Porque aqui ainda continua com o selozinho lá de linkado, né? Vamos lá na Dracane só ver isso aí, vamos lá. Estou aqui na Dracane agora, meu personagem linkado, e o nosso item já está convertido, né? Então agora não perde o selo, ó lá, ali tá, ó, selo, quando você vê na descrição do item, abaixo daqueles nomes roxos embaixo ali, ó, tem lá, né? Equipamento reparável, embaixo tá selo, significa que continua com a gravação do item, tá? Então, você pode fazer a conversão do seu item através do espírito, né? E ele vai continuar com o selo. Agora, vamos voltar pra guarda e devolver a minha Blackstar. Não que a God Eye seja diferente, é o mesmo equipamento, né? Porém, com a cor diferente, né? No caso aqui da Dracania, ela teria essa aparência, né? Que no caso é uma aparência diferenciada, mas ainda assim eu prefiro o vermelho da Blackstar, né? Vamos voltar lá na guarda e fazer essa troca de equipamento de novo, né? God Eye para Blackstar. Voltamos aqui na guarda, vamos clicar lá no inventário, clicar com o botão direito em cima da pedra de encantamento, seleciona a God Eye, usa a pedrinha lá de refinamento de novo, né? Cristal do Sol Ardente, e ela vai ser convertida automática para Blackstar novamente. Então, só para recapitular aqui, tá, pessoal? O único equipamento, a Blackstar Tete e Blackstar Pen conseguem se transformar em God Eye, beleza? E a única vez que você consegue transformar a God Eye em Blackstar é só a God Eye Pen. A God Eye Pri, Dutri, Tete e a Zerada, no caso, elas não conseguem voltar para ser Blackstar novamente, só a Pen, tá? Pen se transforma, é a mesma coisa, né? O mesmo equipamento, só muda o efeito, né? Então aqui é o nosso exemplo, a nossa God Eye que eu coloquei aqui, Pri, só para mostrar que ela não aparece na nossa UI. É assim que funciona o nosso novo sistema de troca de equipamento, né? Tem muitas outras coisas também para falar sobre os acessórios, né? Que mudou, mas não se encaixa nesse vídeo. Tamo junto demais. E eu vejo vocês lá no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Tamo junto.